අනුහ වයිචරන අවිල මච් දැන්දරේ දෙකරම් බිකුණකි වනිරේ Tribunal Regional Eleitoral do Tocantins, que amado é Barubé, Rena, o Adacari do Reno, né? Adacari, na Cararim, Cariwai, na Crema e na Arubé, eleição até da Canarão. Mombou candidato, Moissi Direri, Delema, Constituição Federal e Legislação Eleitoral, Ridegre, da Ela Canarci, da Imarebu, do Murio e na Crema, que amaram o Berô Imredai. Brasileiro, crê? Da cura de dirirá, cura de rede da canqueira, crê? Nem durá, justiça eleitoral, mata da quê? E harema de verbe como candidato, crê que? E verbe que redou cuidum de crê, e verbe que irá fama, né, crê? Candidato, crê que? De você boi o orá, crê? 35 como presidente e revoculo do Codulê, senador Codulê. 30 governador Creuna e revoculo do Dulê. 21 deputado federal, deputado estadual e distrital. 18 vereador Creuna. Mansenada querendo levar em Nerirubé. Budumum, vida que é bivar no Bena Crehamadi. Do Bob Bena Crema e não na Tiquema e na Kirena Rubedon, que alema o Arubedon.